Segura aqui, Valdo, segura aqui. Deixa eu passar a manteiga. Vai filmando tudinho. Eu vou estar grandulado pra mim lá. Vou estar grande. Será que tu viu o Valdo grandulado pra mim lá? Filma, filma. Que é isso, João? Será que essa aqui? Olha, é o bicho, mano. Olha, vai filma direito, tá grandão. Será que tá feliz? É três, ó. Nanu, tu consegue abrir o chuveiro? Olha, amanhã é quatro, ó. Que dia, acho, hein? Nanu, tu abriu o chuveiro, Nanu? Olha, amanhã. Que dia, acho. Não, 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 não